Olá, olá, você meu telespectador. Eu me encontro aqui no Minas Tênis Clube e hoje é dia de muita alegria. Alegria porque passa pelo pensamento, passa pela liberdade e passa pelo IFL, que é o Instituto de Formação de Líderes. Eu estou aqui com o Thiago Calab Lopes, grande figura, que hoje é o grande anfitrião, junto com os demais diretores, que a gente vai conversar aqui também. Mas eu queria que você contextualizasse para o nosso telespectador aqui. Qual a importância, qual é a missão de vocês de reunir tanta gente, gente que faz e acontece e gente que dá um norte, sobretudo nesse Brasil meio tumultuado e que precisa de novas lideranças? A missão de vocês passa exatamente por essa formação, né? Exatamente, Paulo. Primeiramente, boa tarde a todos. Tarde. Nosso Instituto de Formação de Líderes de Belo Horizonte, nós somos um grupo de mais ou menos 100 empresários hoje que se reúnem semanalmente para ter uma palestra, debater alguma ideia assim, de um tema que seja política, filosofia ou economia. E é justamente o nosso objetivo é a formação de lideranças em Belo Horizonte, especificamente, para fazer desse país um país melhor. Então, o nosso objetivo entra um pouco aí, Paulo. É justamente a gente se reúne semanalmente e a gente faz um evento por ano aberto ao público, que é justamente o Fórum Liberdade e Democracia, que é o evento que a gente está aqui hoje para cobrir. São princípios de um propósito, uhum. E que você diz, acredita que há uma lacuna exatamente na formação, vamos chamar de jovens, né? Me permita a sua idade, você já não é tão jovem também, e o tiozinho aqui vai... Mas o que é? Falta liderança hoje, falta conhecimento, falta informação. Você diria que é uma forma também de quebrar alguns tabus aí de alienação? Exatamente, Paulo. Na verdade, o que a gente acredita? A gente acredita que os empresários, as pessoas físicas, têm que se reunir e se mobilizar para um país melhor. Então, justamente, a gente atua na formação dessas pessoas. A gente acredita que a gente não pode delegar o futuro nosso, das nossas famílias, das nossas empresas, na mão do Estado. Então, justamente, nosso papel é esse, formar essas lideranças que vão um dia governar esse país, que vão estar à frente de grandes empresas, justamente, que fazem a diferença no nosso país. Bem, aí, novos fora, partidos, ideologias... Ficam no paralelo, né? Mesmo porque vocês estão fixando na formação, realmente, na conscientização. Exatamente, Paulo, muito bem colocado. Nós estamos aqui exatamente para debater ideias. Uhum. Nós somos um instituto totalmente sem fins lucrativos e apartidários, uhum. Justamente porque a gente não se apega a nenhum político, nenhum partido. A gente está aqui para debater ideias e não pessoas. Ok, parabéns para você. Vou puxar com o Gustavo aqui, tem mais detalhes aqui do evento, não é isso? Não? Com certeza. Gustavo, nosso diretor institucional, acho que vai poder te ajudar mais um pouquinho com os específicos do evento, Paulo. Nós teremos a palestra do nosso grande parceiro, presidente da Uzi Minas, Sérgio Leite, e teremos também a presença do Romeu Zema, nosso governador, Paulo. Parabéns aí pelo evento. Obrigado, obrigado, obrigadão. Gustavo Amaral fazendo acontecer. Gustavo, como falou o Thiago aqui, dos princípios, do que vocês estão trazendo, a missão de vocês, mas também passa por você aí, parte dessa organização de painéis, de módulos, né, que reúne. São quantas pessoas participando? Sim. Vamos lá, Paulo. Primeiramente, muitíssimo obrigado. É um prazer recebê-los aqui. Então, como o Thiago disse, o evento é um evento que a gente realiza anualmente, já está no 12º ano de evento. E assim, a gente fica preparando o ano todo o evento. Então, a gente começa no início do ano a preparar, né, para que você chegue aqui e esteja, de fato, tudo organizado, né, nos conformes. E a gente, todo ano, a gente escolhe um tema. Esse ano o tema é Brasil em desconstrução. O des é justamente entre parênteses para dar uma ideia de que para se construir algo, às vezes a gente tem que dar um passo para trás, entender melhor qual é o lado certo para a gente ir, entendendo que a gente consiga construir de verdade, né? Algo que seja duradouro, que seja para médio e longo prazo. E esse ano a gente está trazendo aí três painéis. O primeiro painel, a gente vai discutir um pouco sobre o papel das criptomoedas. É uma tendência aí que está vindo muito forte, né? Começou alguns anos atrás, então ela está vindo muito forte. A gente está trazendo alguns nomes aí para falar um pouco melhor sobre, explicar isso para um público, né? O público que às vezes não tem um conhecimento tão técnico, mas discutir justamente qual o papel que elas estão trazendo na sociedade, né? E por que elas auxiliam ou não. Já deixa a dúvida no ar aí, fazer com que a sociedade fique cada vez mais livre e próspera. No segundo painel, a gente vai estar trazendo aí uma discussão sobre as empresas de tecnologia. Tá. Então a gente consegue acompanhar, né, que nos Estados Unidos ou no exterior, a gente tem muitas empresas de tecnologia. No Brasil elas estão chegando, mas elas estão vindo devagar. Né? Justamente o nome do painel é por que, que as empresas de tecnologia ainda não dominaram o Brasil e o que falta para que isso aconteça. Também estamos trazendo aí nomes de muitíssimo peso. Aí. Sim. E o terceiro e último painel, a gente vai trazer uma discussão um pouco mais filosófica, né, que ela, de fato, ela aborda o principal
princípio do fórum, né, e do Instituto de Formação de Líderes, que é a liberdade. Então a gente vai trazer, discutir sobre o papel do Estado. O papel, o Estado ajuda ou atrapalha? O empreendedor, o cidadão de bem. Então a gente vai discutir esses pontos, né, estamos trazendo aí grandes nomes para representar aí esse tema, que é de fato algo que a gente luta todos os dias aqui no Instituto. O Instituto ele tem aproximadamente, igual o Thiago disse, um pouco mais de 100, né, associados. Hoje para o evento, aqui no almoço, a gente está realizando um almoço exclusivo, que é para patrocinadores e palestrantes. E os fóruns têm sequência aí durante dois dias. Exatamente. Uhum. E o fórum é logo em seguida ali no teatro, Centro Cultural Unimed, né, do Minas. E aí para o teatro a gente tem um público bem reduzido de 300 pessoas. A gente fazia no passado para 1.500, mas devido a, né, respeitando todas as restrições sanitárias, a gente diminuiu o número aí. Parabéns aí para você. Muitíssimo obrigado. Leite jornalista, que vou te transferir aqui o microfone. Muitíssimo obrigado, Paulo. Literalmente prazer grande. Prazerão. Obrigado. Quem faz e acontece aqui é Sérgio Leite, que é o presidente da UZI Minas. Primeiro, parabéns pela performance, que a gente vê aí por todos os cantos, muito além das gerais, é gente que faz e acontece aqui. E você, com a sua experiência e também com carimbo, marca a UZI Minas atualmente, vem trazer um pouquinho dessa experiência e também um incentivo. Um capítulo aí que deixa a desejar muito dentro da cultura geral dos últimos tempos, né? Paulinho, muito obrigado pelos seus comentários, pelos seus cumprimentos. É uma alegria muito grande para mim hoje estar de volta a um evento do Instituto de Formação de Líderes, o IFL. Uhum. O IFL tem uma missão extremamente importante, que está no próprio título, formar líderes. E nós no Brasil precisamos formar líderes para poderem conduzir esse país no caminho que ele precisa trilhar. O Brasil precisa avançar muito na educação e cuidar também da saúde e da vida das pessoas. E para avançar na rota do crescimento, líderes são essenciais. Sem liderança, não se avança no crescimento de um país. Então, o trabalho da turma aqui do IFL é um trabalho extremamente importante, que me dá muita alegria me juntar no dia de hoje, nesse momento tão importante do 12º Fórum de Liberdade e Democracia. Qual é a pauta dele? É exatamente esse incentivo, esse louvor aos princípios, exatamente, a educação, mas, sobretudo, passa pela experiência, pelo sucesso, exatamente, que é a performance da nossa UZI Minas. Né? Sem dúvida, Paulinho. Na palestra de hoje, nós vamos focar em liderança. E vamos ter como pano de fundo a história da UZI Minas, que é uma empresa que esse mês começa a comemorar os seus 60 anos de operação. E nós vamos ter um evento importante semana que vem em Ipatinga, a inauguração do Centro de Memória UZI Minas. Então nós vamos pautar a nossa palestra com a importância da liderança e trazendo como pano de fundo a história da UZI Minas. Em março do ano que vem, Paulinho, nós vamos inaugurar o Hospital Libertas. Que sem dúvida será um importante hospital na capital mineira, que vai estar localizado, como você comentou, na nossa antiga sede, que já estava grande para a UZI Minas. Nós ocupávamos menos da metade da sede. E a partir do ano que vem nós teremos um belíssimo hospital projetado para 380 leitos, no eixo norte da cidade de Belo Horizonte, que vai prestar a toda a comunidade da cidade de Belo Horizonte, a todo o pessoal da região metropolitana de BH, um serviço médico de alta qualidade. Estamos trabalhando para isso. Essas palavras muito nos alegraram, né? Porque exatamente esse é o nosso objetivo. É trazer mais saúde e bem-estar à população da região metropolitana de Belo Horizonte. Parabéns. Você e toda a sua equipe. Obrigado. Governador, hoje o senhor deu uma mensagem bacana aqui para os novos líderes. Ideologia sem politicagem. Exatamente. O Brasil precisa de mais decisões técnicas e de menos polêmica. Nós estamos gastando toda a nossa energia só para falar que o outro está errado. Nós temos que encontrar a solução. E eu acredito é nesse tipo de gestor que é muito necessário no Brasil. Precisamos adotar métodos, termos metas, e isso é que vai fazer a gente chegar em algum lugar melhor. Daqui a pouco o senhor está ali fazendo uma conferência para esses novos líderes. Qual é a mensagem? A mensagem que eu quero passar aqui para o pessoal do IFL é que o liberalismo é muito importante,
mas ele enfrenta resistência em todo mundo e muito melhor do que discurso, que muitas vezes faz você se colocar num lugar onde parece que você está mais certo do que os outros. O que é melhor é você demonstrar bons resultados. E isso é que faz as pessoas irem atrás. Então, é mais trabalho, menos discurso.